Com a rápida elevação do rio Mearim, as primeiras famílias ribeirinhas aqui da cidade de Bacabal já estão sendo removidas. Aqui no bairro Presídio, a gente acompanha o caminhão da Defesa Civil Municipal, que vai fazer o trabalho aí agora de remoção das famílias. Uma força-tarefa que está sendo montada no intuito de dar o suporte à comunidade bacabalense que vem sofrendo com a cheia do rio Mearim. A gente acompanha também o trabalho da Defesa Civil, que veio fazer o catálogo das famílias que vão precisar fazer esse acompanhamento para os abrigos ou também para outras casas. A gente acompanha o trabalho da Defesa Civil e desde o primeiro momento, desde o início da elevação do rio Mearim na cidade de Bacabal, a sua equipe da TV Cidade, filiada à Record TV, tem acompanhado de perto esse trabalho. A gente vai continuando aqui, vendo aqui esse trabalho de remoção das famílias na cidade de Bacabal. Ali temos os agentes da Defesa Civil Municipal que vão fazendo aí, indo de casa em casa, fazendo catálogo de quantas pessoas são por casa, quantos móveis, tudo isso para dar esse suporte, para encaminhar os mesmos aos abrigos aqui da cidade de Bacabal. E nós, como sempre, vamos acompanhando e atualizando você a respeito da elevação do rio Mearim e também a quantidade de desabrigados e desalojados. É complicado, porque a gente, eu tô com 59 anos, eu nunca tinha visto um enchente desse jeito, mês de janeiro. Estou vendo agora, e essa enchente, eu estou vendo que ela vai subir mais, porque ainda tem mais 2 meses para frente, que é março e abril. Vai ter mais chuva e vai ter mais água. Geralmente, qual dia, qual mês que vocês saem das casas aqui na Rua do Campo? A gente sai daqui mês de março, tem saído mês de março, final de fevereiro. E agora esse ano, desse jeito. Complicado para você. Tem quantos anos que vocês lutam com isso, com esse sai e volta? Aqui está com uma base de 5 anos. 5 anos? É, 5 anos. Todo ano vocês saem? Todo ano. Todo ano. Dessa vez mais cedo. E dessa vez é mais cedo. E aí a gente não pode fazer nada, né? Que aí chegou, tem que sair. É, chegou e tem que sair. A vontade do homem. É, porque eu nunca tinha visto uma enchente desse ano, desse mês, assim, não. Tinha acontecido. Nós estamos acostumados a sair daqui, é mês de fevereiro, é março. Mas eu nunca tinha visto sair, não. Aí a gente tem que sair, né? Porque eu tenho criança novinha, desde daí que tá. Ontem tá com febre. Direto, o cara essa água aí. E agora vocês vão pra onde? Nós estamos indo lá ali na atriz dela, assim, de conversa dos idosos, belíssimo, no abrigo, é. Nós estamos indo pra lá. Obrigada, seu Luiz, em toda vez ajudar a gente, porque se não fosse por ele, acho que não havia dentro da água. Vocês geralmente são os primeiros que saem, né? Daqui é, desse bairro aqui é. São os primeirinhos que saem. Aí quando eu morava ali, eu saía dali, mas como eu tô morando aqui, eu saí por aqui. E vocês não esperam a água logo entrar dentro de casa para poder sair, né? Não, porque quando ela entra logo, ela entra logo de uma vez, aí não tem nem tempo de tirar as coisas. Aí, que nem ano passado nós já saímos já com ela aqui sim, ó. Meio que sim já. Mas o seu Luiz disse que não era para esperar ela entrar dentro de casa. Porque meu menino só vai dando febre. Aí eu conheci, quero ir de menino aqui, não tem como. Aí agora já tá com as coisinhas tudo arrumada. Tudo arrumado para nós ir.